Hoje eu quero que você aprenda uma técnica muito bacana, mesmo para você usar nas suas plantas, para você usar aí na sua sementeira. Hoje eu quero que você coloque isso aqui na sua planta, na sua sementeira, e você vai ver o incrível resultado que ela vai te trazer. Você me pergunta: o que é isso aqui? É simplesmente uma sacola. Acompanhe o vídeo para você ver o que, que isso aqui vai fazer na sua planta. E antes do vídeo começar, peço para você deixar aquele lindo gostei pra gente, tá bom? Que é bacana, que é lindo, maravilhoso, gostoso pra gente. Para você que chegou agora no canal, nunca viu os vídeos, tá bom? Peço para você deixar aquela sua inscrição linda, maravilhosa, assim o canal vivem fazer parte da família Horta na Varanda, tá bom? E além também se você puder compartilhar, agradeço bastante. E vamos pro vídeo. Então vamos lá, meus amigos, minhas amigas. A dica que eu quero passar para você hoje é uma dica top. Dica top mesmo aí para você conseguir germinar suas sementes mais rápido, tá bom? Para você que trabalha de manhã, de tarde, de noite, não tem tempo, é lógico aí para estar tá plantando, para estar tá regando, regando até germinar as sementes. Hoje diretamente esse esse vídeo é diretamente para você, para você conseguir a germinação mais rápido sem ter muito trabalho. É isso mesmo que você acabou de escutar. Sem ter muito trabalho, você vai conseguir germinar as sementes dessa forma que eu vou passar para você, tá bom? Então vamos lá. O que você vai precisar? É lógico que você vai precisar de sementeira. Se você não tiver essas sementeiras, aqui serve copo de descartável, copo de iogurte e qualquer coisa que você possa usar como sementeira. Até mesmo um vaso, plantar diretamente no vaso, tá bom? O que você vai fazer? Como eu sempre explico em todos os meus vídeos, Terra, Qual terra você vai usar para germinar sementes? Uma terra boa, uma terra peneirada, tem que estar peneirada porque, olha só, uma terra peneirada ela fica totalmente solta, totalmente leve aqui e misturada com esterco. Para você conseguir uma germinação bacana, para você conseguir uma germinação com 100% de êxito, você precisa ter uma terra peneirada, aí, uma terra boa ou um substrato bom, terra preta, terra adubada. Tá bom? O que, que você vai fazer? Qual é a dica que eu quero passar para você? Acompanhe o vídeo porque você vai saber. Vamos lá. Vou fazer o processo aqui. É, você vai pegar a sua terra, vai colocar lá na sementeira. Desde que seja em um sementeira, um copo descartável, qualquer coisa é isso. Vai depender de você. Tá bom? Vou fazer a demonstração aqui, já vou mostrar o resultado para você como é, tá? Então vamos lá, você vai colocar aqui nossa sementeira, tudinho tá bacana, colocou. Vou preencher aqui, já volto com você. Tá? Preenchi aqui, o que, que eu vou fazer? É lógico, agora você vai fazer o processo que é plantar. Você vai vir, vai fazer toda a plantação aí de bloco em bloco, o coisa simples aí que todo mundo faz, que é a plantação. Você vai abrir um centímetro, vai plantar e vai cobrir novamente com terra. Tá bom, a dica é essa que eu vou passar para você. O que, que você vai fazer? Você vai regar normal, é lógico. Vamos supor que eu já plantei, tenho aqui, ó, as sementes, todas essas sementes aqui eu já plantei, já é, nasceu aí muito rápido com essa dica que eu tenho aqui. Você vai regar tá, tudinho, sempre com borrifador, nunca esquecendo Regue com borrifador, porque se você regar com é, o regador, com uma garrafa pet ou com algo do tipo, a semente vai afundar com a pressão da água, tá bom? Por isso que é recomendado você regar assim, ó, com o um regador, tá bom? Então aquele de regador de pressão também aí é bacana, tá bom? Pronto, regou tudinho, deixou bem molhado aí, a primeira rega bem molhada. A dica é essa, você vai colocar um saco. Isso aqui que vai fazer a sua semente germinar muito mais rápido. Vou trazer o resultado para você ver e o dia, quantos dias germinou. Vou colocar aqui e já volto com você para você ver como é que se faz, tá bom? Pronto, meus amigos, minhas amigas, é desse jeito aqui que você vai fazer. Ó. Plantou embaixo, cobriu a terra. O que que você vai fazer? Coloca o saco. Molhou, é lógico, né? Regou, coloque o saco. E você vai aí, ó, tampar e deixar o mínimo possível de buraco aí para passar ar, tá bom? Porque o que que vai acontecer? Que é que vai ser tipo uma estufa. A água que tá lá, ela não vai evaporar, porque se você é mole deixa aí, é aberto, a água vai evaporar e depois seca e a semente não tem água lá para germinar, tá bom? Então com esse jeito aqui você precisa você pode ir pro trabalho de manhã, voltar à noite que ainda vai estar tá molhado, tá bom? Você não vai precisar ficar vindo aqui molhar, vindo aqui molhar para poder germinar. Não, aqui com essa técnica que eu tô dando aí é inclusive para você, tá bom? Para você essa de... Essa técnica aí de coração, tô dando para você. Sua semente vai germinar muito mais rápido, tá bom? Pronto, colocou aqui, tampou. É, o ar vai ficar aqui dentro. O, a umidade vai ficar aqui dentro. E você vai ter esse resultado aqui, ó. Já fiz essa plantação aqui, bacana. Aqui tem essas flores que eu já plantei. Tem. É, Ana flor de cardeal, tem boa Sombrada, tem aí muitas plantas aí, couve, alface, tudo tem aqui que eu já plantei, tá bom? Vou mostrar para você agora como é que fica, vou tirar aqui para você ver o resultado. E essa plantação aqui eu plantei, não tem nem quatro dias, tá bom? Não tem quatro dias que eu fiz isso aqui e já germinou aí para você ver. Vou tirar aqui para você ver ó, como é, dá muito resultado isso aqui, ó. preste atenção, essa mini estufa aqui ó, já nasceu... Grande aí, porcentagem de toda a minha sementeira. Você vai tirar com cuidado, é lógico para você não tá quebrando as plantinhas, tá bom? Olha só que incrível resultado que traz. Em quatro dias já nasceu tudo isso aqui, ó. Preste atenção. Com essa dica que eu fiz para você. E aquilo ali também já nasceu bem rápido. Já coloquei um saco aí, isso aqui é girassol vermelho e nasceu muito rápido. Então essa dica eu estou trazendo para você, porque como trouxe resultado aqui para mim, quero lógico que traga resultado aí para você. Faça isso aqui, ó. coloque um saco, como você não sei se você vai poder ver, ó. ele tá molhado ainda, ó. porque a umidade se concentrou aqui dentro e fez com que a minha planta germinasse muito mais rápido, tá bom? Aqui tem flor... Tem é, é, couve, tem brócolis, tem é, alface, tudo aqui. Pimentão, isso aqui, inclusive, para pimentão é ótimo, tá bom? Para quem não consegue germinar pimentão, essa aqui é uma forma muito fácil de fazer a é, germinação do pimentão. Então, pegue essa dica aí para você, essa dica de coração aí, para você conseguir germinar sua semente mais rápido, tá bom? Coloque o saco e pronto! Semente germinada muito mais rápido, tá bom? Até a próxima e um grande abraço!